assustada não, amor. No momento em que eu sair daqui, a única coisa que eu vou fazer pra te ajudar vai ser dar um murro nessa tua cara pra ver se ajeita esse teu nariz que tu tem de sino de... sino de igreja. Nariz de tobogã de água. Parece que dá pra escorregar. Se botar um marimbondo aí, ele escorrega pelo teu nariz. Parece um tobogã. De tão imenso. Vai, sai de perto de mim. Sai da minha frente, vagadia. Ai, que menina insuportável.